Ei, estamos aqui com Shining Force Melhores Momentos, parte 2. Estou invadindo a sua residência. Olha, vários baús. O que que eu vou ganhar? Nada. Vamos ver isso aqui. Nada! Nada, eu desisto desse jogo. Adeus. Boa tarde. E aí você vai conversar com um senhorzinho, olha só. Ei, você não pode ler a placa? Não me faça te cegar. Caraca. As pessoas dessa cidade são tão hospitaleiras. Propriedade privada. Os passageiros serão É isso aí. Anarcocapitalismo feio. Olha esse cara aqui. Dinheiro faz o mundo. Vai embora, jovem. E nunca se esqueça disso. What the fuck? Olha esse cara. O rei chamou o padre pro castelo. Eu sempre quis ficar aqui, de pé aqui. LOL. Eu odeio esse lugar. Tudo que eles têm é coisa barata e ruim. Eu não posso. Não aguento isso. É verdade. Eu encaro isso o jogo inteiro. Shining Force te ensinando a ser bom com as pessoas. E ela ficou revoltada, molhou todo o meu vestido. Ah! Agora eu vou te matar. Ela vai até me matar. Eu não sei nadar, eu não sei nadar! Opa! O que que ganhamos? Viu? O jogo ensinando você a ser mal para ganhar a poção do poder. Shining Force espalhando o lado negro da força. Olha esse QG, cara. Eu adoro esse QG. Shining Cachaceiros. Olha a quantidade de bebida que tem no nosso QG. Prepare-se. Para a caminhada mais estúpida da sua vida. Olha esse curandeiro gordo. Olha o que que ele fala na minha cara. Eu sou muito útil como um curandeiro, mas eu também posso ser bom em outras coisas. Eu posso curar as pessoas, mas não fique machucado, ok? Oh, seu gordo. Ela tá ansiosa para tentar a magia dela. Vamos queimar alguns monstros. Essa, meu time é bem abessa, né? Cris, onde você está? Você viu ela? Nem sei quem é ela. Então, não fique apenas parado aqui, me ajude a procurá-la. Ah, pessoal do castelo, a realeza. Como eu odeio a realeza. Vamos vasculhar aqui o castelo. Quem é você? Opa, ouvi treta lá em cima, hein? Tem nada para ver aqui. Go away. Inimigos? Que inimigos? Volte para as escadas. Vixe, muita treta, vixe. Chegamos na melhor parte. O pão da vida, caraca. Item de respeito. Uma espada mediana. Dinheiro. Adoro saquear castelo. E uma poção de defesa, interessante. Bom, meu país, minha cidade foi atacada, né? Eu vou conversar com outro rei. O quê? O Nefausto atacou Guardiana? É difícil de acreditar. Me siga, Sonic. Eu tenho uma tática. Eu vou consultar os meus conselheiros. E a gente vai seguir ele, né? Antes vamos pegar o baú. Fazer nosso assalto básico. É o conselheiro dele. Surprise, Sonic. É, eu tô surpreendido. O rei dessa cidade, né, se rendeu. Eles vão me colocar numa cela. É, gente, o herói ficando preso. Kane.
Deve ser porque eu roubei todos os baús deles, né? Olha só quem tá preso também, padre. Você fez alguma pedofilia, né? Pode falar. Agora, como é que a gente sai da cadeia? Bom, o Shining Force te ajuda. Ó, oh, caraca! Chegou essa pessoa, animal, sei lá o que que é aqueles. Viu? Shining Force incentivando a vida louca. É, Chris the Fury! Se juntou a Shining Force. Cara, eu já tenho dois curandeiros, três, né? Eu já posso demitir o Lowe e deixar ele sem nada. É loira. Seus dias de mês estão contados. Padre, você não pode sair daqui. E fugimos da cela, mas olha só o que nos espera. Ó, oh, na cidade, batalha. Devagar, minhocas. Eu vou esmagar vocês com a minha... Não sei se é tropa, roda, enfim. Ataque, soldados de Runefaust. Esse... The Shredder aí. Parece que saiu da Tartaruga Ninja, que é... Botar moral aqui no meu jogo. Lord Kane, Lord Dark Soul. Pede seu retorno imediatamente. Conte a ele que eu estou a caminho. Sim, senhor. Uma pena que eu não posso ficar para assistir... Vocês encontrarem o seu fim. Minhas tropas podem cuidar de vocês. Tipo, pode cuidar de tipos como vocês. Ele é todo abusado, né? Temos um Dark Maidinho, uma porrada de bats. É isso aí. Agora, Shining Force chegou. Super rápida. Ué. Ele tomou uma porrada ali que foi na merda. Oh, eu de novo? Interessante. Ih, já era. Agora. Se lembram que o Lowe falou que ele também era útil na batalha? Vamos ver se ele tava falando a verdade. Caraca! É! Pô, Lowe. Agora que já que tem uma porrada de curandeiro, você tem que virar pro ataque, cara. Tem que ter alguma utilidade. Quando alguém padece em batalha, a gente tem que levantar ele. É, levantar. Seria o reviver. É isso aí. É, eu voltei, eu vivi. Sonic, não era eu mesmo. Kanye tinha algum poder sobre mim. Você pode me perdoar? Não. É, você está certo que eu fiz é imperdoável. A gente é obrigado a perdoar ele. Que ridículo. E é isso aí, gente. A lenda dos antigos, a porta, a chave, o que, que tudo isso significa? Não importa o custo, o mistério precisa ser resolvido. E o plano de Runefaust precisa ser destruído. Ou acabado. E o capítulo 1 foi passado. Capítulo 2, o espírito da primavera. Nossa... Sonic e Shining Force seguiram a trilha do Kane. Pá, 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 pá. E é isso aí. Circo chegando logo a esse local. Olha só, criançada, o circo tá chegando. Que legal. Olha esse livro. 101 maneiras de cozinhar dragão. LOL. Vamos ver uma peça de teatro aqui. Shining Force também é cultura.
Obrigado por esperar, o show vai começar. Tome isso. Verme de guardiana. Não me mate, cavaleiro de Runefausto, por favor, você é muito fraco para viver, sua minhoca. Morra! Ah, você me matou! Então caia sobre os pés de Runefausto. Que é isso, gente? Era eu nesse show, vocês estão de sacanagem comigo? Era eu nesse show, eu quero meu dinheiro de volta. Eu quero minha grana de volta! Não! Merda, odeio vocês. As gêmeas, preguiça de Sprite. Vocês são gêmeas, né? É, o circo vai ser excitante. Olha isso, cara. Ande na luz. 101. Uma... coisas confortantes pra dizer. Olha esses livros, cara. Ó, cura de veneno. Os básicos de revivimento. Nossa. Olha só, eu tô tentando salvar um mundo. Aí chego no cara e o cara fala: que isso? Você não me ouviu? Cai fora? Como assim? Pera aí, vou mostrar o diálogo anterior. Vou matar esse cara. Sim, eu sou o Major. O cano de Runefausto pegou todos os nossos navios e foi embora. Então, não tem nenhum navio. Meu navio, você não tem. Não tem como ter isso. Agora, por favor, se retire. Se for falar com ele, você não me ouviu? Cai fora. Caraca, caraca. Vocês não sabem com quem vocês estão falando. Vou matar todos vocês. É pesado e quente. Esse cara se junta a gente depois. Croc de Gênesis, esse sou eu. Olha a armadura que eu criei. Gantz, Andy. Não parece que eu consigo fazer isso. Silêncio, apenas faça. Olha só a escravidão do Gantz. Ih, parou. Ele ainda tá trabalhando nisso. Ele é fortinho, um cavaleiro. Olha o que a mulher falou do cientista. Ele é um homem brilhante, mas não sexo. É, tadinho. Prepare-se para o maior inimigo do Shining Force. Areia. Olha só o tanto que a gente tem que andar. E olha só o que ele anda na areia. Isso é ridículo. Olha isso. Ninguém anda na areia. Eu vou mostrar mais, vai ter mais. E agora a continuação da saga da areia. Tipo, 10 horas depois pra tu chegar lá do outro lado. Olha isso, cara. É muito lento. E agora? Caraca, não sei como é que ele tirou isso. Esse líder é muito fraco, um dos mais fracos. Tudo é sério. Por que que mages são OP? Levou todo mundo e não ganhou mana. Por que que arqueiros são OP? Cara, não é possível. Vou até ver se ele tá com essa bosta equipada. Não é possível, cara. Como é que alguém tira um? LOL.